Giro de Itália, resumo, etapa número 5. Antes de fazer o resumo de hoje, alguns comentários que são comuns nas grandes voltas é sempre em relação à agressividade. Pô, as provas deveriam ser mais agressivas, os atletas não atacam. É sempre importante lembrar que são 3 semanas de competição, então vamos imaginar o seguinte cenário. A gente vai começar a fazer uma competição entre amigos e durante 21 dias... A gente vai sempre ter que se encontrar para pedalar 80 km todos os dias. Naturalmente, você sabendo que você tem 21 dias consecutivos para pedalar 80 km todos os dias, ninguém vai ser muito agressivo. Todo mundo vai ficar fazendo meio que jogo de xadrez. Se você for atacar ou se eu for atacar, provavelmente eu vou escolher o momento exato aonde eu percebo que você está fraco ou que eu sou muito mais forte que você. É muito difícil ficar esperando que as competições elas sejam super agressivas. Mesmo assim, até esse momento, o Giro de Itália ele tem se mostrado super agressivo. Essa agressividade ela não está sendo refletida em alteração da classificação geral. Mas pequenas movimentações elas começam a mostrar que algumas equipes elas estão mais determinadas com alguns objetivos do que outras. Exemplo, de novo, Scott Mitchelton, que está aos poucos levando e consolidando a posição do Simon Yates ali entre os 3 primeiros colocados. Isso não quer dizer necessariamente que eles vão conseguir sustentar essa intensidade e essa agressividade ao longo das 3 semanas. Mas nesse momento, Scott Mitchelton é a equipe mais agressiva do pelotão. Numa etapa como hoje, ela pode parecer uma etapa que é relativamente monótona, com exceção dos 2 quilômetros finais. Então, para falar sobre a etapa de hoje, foram 153 quilômetros, 3 montanhas categoria 4, mas, de novo, mais importante do que as montanhas categoria 4 é o relevo como um todo sempre subindo e descendo. Além disso, as estradas mais estreitas, então quando você tem quase 200 ciclistas, o pelotão ele fica muito alongado. Se você tem algum problema ou se você está mal posicionado na entrada de uma subida, você tem pelo menos 100 metros para conseguir escalar o pelotão e ir lá para frente. Até o momento em que faltavam 30 quilômetros para o final. Aquela história de sempre, uma fuga, 4 ciclistas, uma diferença média de 2 minutos e meio e o pelotão. Faltando 21 quilômetros, a diferença de 2 minutos e meio com 30 quilômetros já tinha diminuído para 1 minuto, 1 minuto e meio. O ciclista Andrea Vendrame, faltando 21 quilômetros, ele chegou para a fuga que já estava perdendo os ciclistas, eles eram apenas em 4, um já estava sobrando, tinham 2 que não estavam cooperando muito no revezamento. O Andrea Vendrame falou assim: galera, são 21 quilômetros, o pelotão está 1 minuto e 20 atrás, eles estão diminuindo a diferença, eu vou sair para o tudo ou nada. Foi isso que ele fez, saiu para o tudo ou nada, faltando 21 quilômetros. Nesse momento, o pelotão, os caras estavam andando muito forte, porque os 10 quilômetros finais, eles eram com estradas mais estreitas e com sobe e desce constante. Aumentou muito a agressividade do pelotão para que eles conseguissem manter os interessados pela classificação geral longe de problemas e, ao mesmo tempo, aquelas equipes que têm interesse pela vitória para colocar esses caras lá na frente do pelotão. Foi uma verdadeira guerra. O Vendrame, que saiu faltando 21 quilômetros, ele só foi neutralizado faltando 3,2 quilômetros. Existia um motivo para que o pelotão fechasse o gap, acabasse com a fuga. Faltando 2 quilômetros para a chegada, estrada estreita, uma curva para a direita, subida. Os 2 quilômetros finais foram extremamente agressivos, todo mundo teve que fazer força, não houve alteração na classificação geral entre os favoritos, houve mudança na classificação geral entre aqueles que não estão ali no meio da peneira ainda. Aqueles caras que estão bem colocados na classificação geral, mas não porque eles estão lutando pela classificação geral. Isso é reflexo dos primeiros dias de posicionamento e agressividade para ganhar etapa. Mas como eu disse no resumo de ontem, eu acho que a partir do começo da
Segunda semana, todos os 10 primeiros colocados ali provavelmente são caras que realmente estão ali para lutar, para ficar entre as 10 primeiras colocações. 2 quilômetros finais, super agressivos. Eu tive a impressão, isso é apenas uma especulação, que o Chris Froome ele perdeu um pouco de ritmo. Um pouco antes da entrada da subida, tinham 2 ciclistas da Sky para levar o Chris Froome para a entrada da subida numa boa posição. O Chris Froome pareceu que ele deu uma sobradinha, e ele não respondeu, ele não ficou junto com os ciclistas. Não dá para saber se ele simplesmente falou assim, ei, vocês estão forçando demais, para que isso? Ou se realmente ele não estava com perna para acompanhar os 2 gregários. Durante a subida, de novo, mostrar a imagem do Chris Froome ficando um pouco para trás desse grupo que estava subindo mais agressivo. Não dava a impressão que ele estava sendo estratégico. Dava a impressão que realmente ele não estava conseguindo seguir o ritmo. Só que lembrando, o ritmo era muito forte para ganhar a etapa. E talvez ele não esteja tão preocupado nesse momento em fazer tanta força assim para ficar perto daqueles que estão lutando para ganhar a etapa. Quem ganhou a etapa de hoje? Enrico Bataglin, da Lotto Jumbo. O mais impressionante, de novo, parece que eu estou puxando o saco dos caras. Simon Yates. A Scott Mitchelton andou agressiva, como ontem. Fez o possível para levar o Simon Yates, talvez qual fosse a ideia da Scott Mitchelton. Mostrando um detalhe da classificação da etapa de hoje, o Simon Yates ele chegou na 5ª colocação, talvvez qual fosse a ideia da agressividade da Scott Mitchelton. Como vocês podem perceber, primeiro lugar, o Enrico Bataglin que ganhou. Segundo e terceiro, eles possuem bonificação de tempo. Aqui, 10 segundos, 6 segundos, 4 segundos. O Simon Yates chegou em 5º. Se ele tivesse na 3ª colocação, ele ganharia 4 segundos. Ele diminuiria a diferença de 17 segundos para 13 segundos. O que pode parecer pouco, mas como as competições, as grandes voltas têm se desenrolado, 3, 4 segundos fazem muita diferença. Se ele tivesse chegado em 2º, 6 segundos, 10 segundos, talvez essa tenha sido a estratégia da Scott Mitchelton. No final das contas, apesar da agressividade dos 2 quilômetros finais, chegou um pelotão junto. O Froome, apesar de ter escorregado para trás do pelotão, ele não perdeu tempo. Talvez ele tenha sido estratégico, é o que eu quero acreditar. Mais importante do que a etapa de hoje, a etapa de amanhã, como vocês podem perceber, 164 quilômetros com uma subida categoria 1, primeira montanha categoria 1 do Giro d'Italia 2018. Na altimetria aqui, ela não parece ser tão longa, mas quando a gente vem aqui para o começo, para a base do começo da subida, no quilômetro 124, vai ter um desnível depois, mas a gente pode considerar, de modo geral, que a subida amanhã terá 40 quilômetros, ou seja, amanhã é que a gente vai entender qual que é a consequência de tudo que aconteceu em todos os dias que passaram. São Ébido do Molan, no dia de hoje, completamente escondida. Sky só apareceu no final. Braha Merida, sempre ali na cabeça do pelotão. Scott Mitchelton nem fala, super agressiva. E amanhã a gente vai descobrir quem tá com perna ou não para passar por essa montanha, a primeira montanha categoria 1. Tô super ansioso para isso. Giro d'Italia, etapa número 6, amanhã. É isso aí.